grava agora. O cansaço me atingiu e eu desacelerei. O ânimo em mim sumiu e eu parei. Parei pra respirar um pouco e não desisti. Mas mesmo assim, por mim eu parava agora. Meu coração entrou em alerta, ficou exausto. Eu sinto um medo que me aperta e me deixa assustado. Por mim eu já teria tempos parado. Sabe por que que eu não paro? Mas toda vez que eu tô cansado, Jesus me abastece e me deixa claro que Ele não quer me ver prostrado. É difícil, cansativo, mas Ele tá lado a lado, me enviando qualquer recurso, me aliviando e me deixando mais seguro. E toda vez que eu quero parar, Ele aparece pra me fazer. Eu já teria desistido, mas por Ele eu chego lá. Foi por causa dEle que eu ainda não parei nem desisti. Foi por causa dEle que eu levantei e decidi seguir. E é por causa dEle que eu ainda continuo a lutar. Jesus, que sempre me conduz, eu sei que eu chego lá. Porque quando eu não der conta, Ele vai me ajudar. Mas toda vez que eu tô cansado, deixa claro que Ele não quer me ver prostrado. É difícil, cansativo, mas Ele tá lado a lado, me enviando qualquer recurso, me aliviando e me deixando mais seguro. E toda vez que eu quero parar, Ele aparece pra me fazer avançar. Por mim eu já teria desistido, mas por Ele eu chego lá. Por causa dEle que eu ainda não parei nem desisti. Foi por causa dEle que eu levantei e decidi seguir. E é por causa dEle que eu ainda continuo a lutar. Por causa de Jesus, que sempre me conduz, eu sei que eu chego lá. Pra você, por que que você sobreviveu nessa batalha? O que que te manteve de pé? Aí tu vira pra essa pessoa e fala assim: foi por causa dEle que eu não parei. Foi por causa dEle que eu não desisti. É por causa dEle que eu estou aqui dizendo que é por causa dEle. É por causa dEle. É por causa dEle que eu não. Essa noite, declare pra Ele. Será que você pode levantar suas mãos e declarar que é por causa dEle?
Glória a Deus. Estou preocupado com a igreja moderna. Sincretismo religioso se misturou com a crença. É entretenimento para todo lado. Tempos apainelados, mas a noiva de Cristo está em ruínas. Os louvores são pra alcançar as views na mídia. O que está em alta é se autopromover. Mas eu permaneço santo, mesmo o pecado considerado disfunção. O céu não considera iniquidade no mal. O homem tem que se arrepender. Oh,
perguntaram por que é que eu te adoro. Qual é o motivo que às vezes até choro, de olhos fechados e com as mãos levantadas, me observam sem entender nada. Eles não conhecem a grandeza do meu Deus, que por minha causa o próprio Filho padeceu. Sacrifício vivo, poderoso, e a fé em tua presença é o meu lugar. Diga isso. Como não te adorar? Como não me entregar? Não consigo explicar. Eu só sei cantar. Sacrifício vivo, poderoso, e a fé em tua presença. Sorry.
continua sendo fiel a nós. Como é difícil acreditar quando eu não posso ver. Será que vai acontecer? A minha impaciência mexe com minha estrutura e ativa ansiedade. Mas eu não vou deixar de crer. Escuta, mas é neste momento que Deus entra em cena e o tempo deixa de ser um problema pra mim. E eu desacelero e passo a acreditar que no final de tudo Ele vai cuidar. Não existe nada que impeça. Eu conheço o dono da promessa. Ele te mantém fiel a mim. Que eu tenha pressa, o tempo não anula a promessa, não. Ele se mantém fiel a mim. Ele se mantém fiel a mim. Nós não merecemos, mas Ele continua sendo fiel a nós. Aleluia. Mas é neste momento que Deus entra em cena e o tempo deixa de ser um problema pra mim. E eu desacelero e passo a acreditar que no final de tudo Ele vai cuidar. Não existe nada que impeça. Eu conheço o dono da promessa. Ele te mantém. Do Senhor nos diz que pode se passar céus e terra, mas a tua palavra permanece para todo sempre. Se Ele disse que vai fazer, Ele vai cumprir na sua vida. Ele vai cumprir na sua vida. Fiel a mim, mesmo que eu não anos de idade, e eu lembro que dentro de uma igreja bem pequenininha, Jesus olhou para mim, uma menina improvável, que não tinha condição, que não tinha força para se levantar, e Ele me deu uma promessa. Ele disse: Kellen, eu te levarei sobre essas nações, e hoje eu estou aqui como testemunho do Senhor, para dizer que se Ele fez a promessa na sua vida, Ele vai cumprir. Ele vai fazer. Descansa o teu coração. Pois Ele é fiel. Cante.
Não existe nada que impeça. Ele se mantém. E por mais que eu tenha pressa, o tempo não anula a promessa, não. Ele se mantém fiel. Ele se mantém fiel a mim. Como anda as coisas por aqui? Sinceramente, pai, não respondi ninguém. Na realidade, tá tão difícil pra mim. Jesus, não quero contar pra ninguém as coisas que eu só conto pra ti. Mas quando me perguntam se eu tô bem, eu lembro que eu tô pra desistir. E quando me perguntam se está tudo bem, eu lembro quanto está difícil pra poder lutar. E passo um filme aqui das noites sem dormir, dos choros escondidos que ninguém pode escutar. Mas pai, tu sabe das feridas que eu carrego, de alguns confrontos que só tu assistiu. E ninguém vê as marcas que eu levo. E quando me perguntam, eu respondo assim: eu tô bem, porque tem um alguém que sempre fica aqui. Contigo eu sei que vai ficar. E quando me perguntam se está tudo bem, eu lembro quando está difícil pra poder lutar. E passo um filme aqui das noites sem dormir, dos choros escondidos que ninguém pode escutar. Pai, tu sabe das feridas que eu carrego, de alguns confrontos que só tu assistiu. E ninguém vê as marcas que eu levo. E quando me perguntam, eu respondo assim:
foi o Senhor que te trouxe aqui nessa noite para dizer que Ele ainda tem cuidado de você. Parece que está desmoronando. O mundo está caindo, mas está me sustentando. Eu já teria sido consumido pela dor. Se eu estou de pé até aqui foi o Senhor. Tu és meu alicerce quando estou desabando. O mundo está caindo, mas está me sustentando. Eu já teria sido consumido pela dor. Se eu estou de pé até aqui foi o Senhor. Diga isso. Foi o Senhor que não desistiu quando eu já tinha desistido. Foi o Senhor. Se não fosse a tua presença eu tava perdido. Foi o Senhor que me chamou de filho pelo seu amor. Quando eu me arrastava ele me levantou. Foi o Senhor. Desabando, o mundo está caindo, mas está me sustentando. Eu já teria sido consumido pela dor. Se eu estou de pé até aqui, foi o Senhor. Foi o Senhor que não desistiu quando eu já tinha desistido. Foi o Senhor. Se não eu tô vendo gente chorando aqui. Ebenezer, Ebenezer, até aqui nos ajudou. Foi o Senhor. Diga, Ebenezer, Ebenezer, até aqui me sustentou. Ele me levantou. Foi o Senhor. Eu lembro que
No meio de 2021, eu estava dentro de casa, que eu ainda morava num apartamento. Eu estava dentro de casa, deitada na minha cama, e eu lembro que eu disse pra Deus: eu não quero mais cantar, eu não quero mais ministrar pra ninguém. E foi quando eu ouvi a voz do Senhor dizendo: Kevin, levanta a tua cabeça, pois aquele que te fez a promessa não é homem pra mentir. Não é homem. Se ele te fez a promessa, se põe de pé, pois há algo novo de Deus pra alguém aqui. Ele tem cuidado dos teus planos, ele tem cuidado de você. Foi o Senhor. Eu não sei se você está entendendo a dimensão disso que você está cantando. Se não fosse a tua presença, eu tava perdido. Foi o Senhor que me chamou de filho pelo seu amor. Quando eu me arrastava, ele me levantou. Foi o Senhor. Vira pro irmão que está do seu lado e diga pra ele: foi o Senhor, foi o Senhor, foi o Senhor, foi o Senhor. Aplaude ao nome do Senhor. O Senhor está dizendo pra alguém aqui nessa noite: é tempo de voltar ao que você era antes. É tempo de voltar ao seu relacionamento com o Senhor. É tempo de restaurar as suas forças nele. Eu sei que Deus parece estar calado, mas também sei que nas promessas tens confiado. Agora é hora do meu Deus agir. Eu sei que tudo parece pior pra você, mas também sei que o meu Deus tem algo melhor pra fazer. Agora é tempo de se levantar. E de repente alguém se levanta pra caluniar. Ou se de repente alguém te olhou e diz: tu não vai chegar. Tem que renunciar esse sistema. Mude o jeito de vestir, mude o jeito de falar. Contigo agora Deus irá falar. Tinha essência, tinha talento, tinha unção, tinha visão. Agora onde está? Eu acho que esse sistema já te dominou. Tu tinha essência, tinha talento, tinha unção, tinha visão, e agora onde está? Não deixe esse sistema te dominar. Volte a orar como você orava, volte a cantar como você cantava. Se não cortar a lenha, não tem como fazer fogo. Se não fizer o fogo, a carne não se queimará. Volte a orar como você orava, volte a pregar como você pregava. Se não cortar a lenha, não tem como fazer fogo. Se não tiver o fogo, a carne não se queimará. Tu tinha essência, tinha esse sistema já te dominou. Tu tinha essência.
tinha talento, tinha unção, tinha visão. E agora onde está? Caneja, não deixe esse sistema te dominar. Volte a orar como você orava, volte a cantar como você cantava. Se não cortar a lenha, não tem como fazer fogo. E se não fizer o fogo, a carne não se queima. Você orava, volte a pregar como você pregava. Se não cortar a lenha, não tem como fazer fogo. Se não fizer o fogo, a carne não, e não se queimará. Volte a orar, volte a orar, volte a orar. O meu Deus quer te usar. Volte a orar, volte a orar, volte a orar. Agora é só 2 minutinhos para Jesus. E Jesus está dizendo para você nessa noite: volte a orar, volte para o lugar da intimidade com Deus. Porque os grandes homens e mulheres de Deus venceram através do joelho. Ei, o segredo está na tua oração. Volte a orar como você orava, volta a ministrar como tu ministrava. Se não cortar a lenha, não tem como fazer fogo. Se não fizer o fogo, o pecado não vai queimar. Volta a orar, volta a pregar, volta a cantar, volta a ministrar. Volta, volta. Na cruz, Jesus, te adorarei pelo sangue derramado, pelo véu que foi rasgado. Te adorarei pelo privilégio de aqui estar, poder soltar a minha voz e te louvar, ou sentir a tua presença, pela total certeza de tua existência. Te adorarei por teu Santo Espírito que habita em mim, por teu grande amor que não tem fim. Te adoro.
canção. Por cantar agora e sentir a tua unção. Te adorarei, te adorarei, Senhor, mais uma vez te adorarei. Fui chamado pra adorar, então adorarei. Sou adorador, foi assim que Deus me fez, então adorarei. Te adorarei, Senhor, mais uma vez te adorarei. Fui chamado pra adorar, então adorarei. Sou adorador, foi assim que Deus me fez, então adorarei. Espírito que habita em mim, por teu grande amor que não tem fim, te adorarei, por me inspirar na letra da canção, por cantar agora e sentir a canção. Eu te adorarei, te adorarei, adorarei. Fui chamado pra adorar, então adorarei. Sou adorador, foi assim que Deus me fez, então adorarei. Te adorarei, Senhor, mais uma vez te adorarei. Fui chamado pra adorar, então adorarei. Sou adorador, foi assim que Deus me fez, então adorarei. Sofrendo, mas ainda há esperança para a sua história. Quem te garante é quem está falando agora. Fui eu quem fiz com o cajado se abrir o mar, pra dar vitória
clarear o meu povo, eu fiz o sol parar. Eu sou o Deus que não mudou e nunca mudará. Por isso escute agora, filho, o que eu vou lhe falar. Filho, eu vou marcar a tua história. Vou surpreender quem desacreditou. Vou cicatrizar essa ferida aberta que o tempo lhe causou. Filho, eu vou marcar a tua história e trazer alívio pro teu coração. Já estou agindo e não demora, mas eu faço do meu jeito, não é do seu jeito, não. Abrir o mar pra dar vitória ao meu povo, eu fiz o sol parar. Eu sou o Deus que não mudou e nunca mudará. Por isso escute agora, meu filho, que eu vou lhe falar. Filho, eu vou marcar a tua história. Vou surpreender quem desacreditou. Para aqueles que estão em Cristo, Ele vive para que tenhamos vida e vida em abundância. O cenário é de morte e de frustração. A notícia se espalha, o mestre morreu. Desespero misturado com decepção. Afinal, não era o Filho de Deus. Gosto amargo fica na congregação. Só tem festa por parte dos fariseus. E quem olha toda essa situação não sabe explicar o que aconteceu. Um traiu, outro negou. Teve quem fugiu e quem abandonou. A esperança foi embora. E pensam que é o ponto final da história. Por que procura entre os mortos aquele que ressuscitou? O túmulo está vazio, a morte não o segurou. Ele morreu como cordeiro e ressurgiu como leão.
Ele é rei e está no trono. E não há mais condenação. Gosto amargo fica na congregação. Só tem festa por parte dos fariseus. E quem olha toda essa situação não sabe explicar o que aconteceu. Um traiu, outro negou. Teve quem fugiu e quem abandonou. A esperança foi embora e pensam que é o ponto final da história. Deixa aí. Por que procura entre os mortos aquele que ressuscitou? Como leão, ele é rei e está no trono. E não há mais condenação. Não há. Diga, ele vive está. E o túmulo vazio. Sentado sobre o trono está, ele está. Sentado sobre o trono está. Aleluia. Declare isso. Ele vive está. E o túmulo vazio. Ele reina. Assentado sobre um trono está. Assentado sobre um trono está. E olha, a palavra vai dizer em Apocalipse: eu sou o que sou, estive morto, mas hoje vivo para a eternidade. Eu sou o que vive, estive morto, mas hoje vivo para a eternidade. Ei, sabe o que a palavra está dizendo para mim e para você? Tem vida disponível para nós, tem vida de Deus disponível para nós. Ei, receba a vida do céu agora. Receba a vida do alto agora. Ele receba a alegria do Senhor. Ele está vivo. Ele está vivo para que você tenha vida. E tem a abundância de Deus. Assentado sobre um trono. Ele está sentado sobre o trono. Diga: ele vive está. Ele vive está. Ele está sentado, ele vive está. E o túmulo
Ele vive está. Ele vive está. E o túmulo vazio. Ele reina. Assentado sobre o trono está. O Senhor nos diz em João 20:15 que quando Jesus encontrou Maria, Maria estava em prantos e ele disse: por que chora? E Maria disse: o corpo do meu mestre estava aqui e já não está mais. Jesus vira para Maria e diz: Maria, por que me procura entre os mortos? Se vivo eu estou. Sabe onde ele está? Ele está aqui. Quantos podem sentir a presença dele? Ele vive está. Ele vive está. Lá vai o assaio. Manda lá vai. Ei, deixa eu te dizer, ele não só está vivo, mas ele voltará para nos buscar. Quantos creem nisso? Ele vive está. Ele reina. Assentado sobre o trono está. Assentado sobre o trono está. Aplauda aquele que vive. Aplauda aquele que vive. Ele vive está. Existe uma graça que não se merece. Simplesmente ela te abraça e te deixa sem palavras. Foi esse amor que me alcançou quando eu pensei que era tarde demais pra mim. Me abraçou, não questionou e colocou em mim uma nova canção que diz assim:
dia de hoje. Ah, meu irmão e minha irmã, eu sou testemunha viva do cuidado deste Deus. A minha casa, a casa da Kellen, é testemunha viva. Ele é bom. Ele é só você parar pra pensar. Quantas pessoas já passaram o que você está passando hoje e não consegue levantar da cama? Não conseguem ter uma vida social. Não conseguem estar aqui. Mas olha você aqui. Nós não estamos isentos de luta. Nós não estamos isentos de dificuldade. Mas será que você pode dizer pro teu eu: olha eu aqui. A carne quer dizer: olha, Deus não é bom. Olha o que você passou, é mentira do diabo. Deus é bom, porque ele disse: no mundo tereis aflições, mas tenha de bom ânimo, eu venci o mundo. Tudo está nas mãos dele, tudo está no controle. Quando eu pensei que não tinha mais jeito, ele me alcançou com tua graça e misericórdia. Ele continua sendo bom. Ele é bom. Glorifique ao nome do Senhor, pois ele continua sendo bom em nossas vidas. Aleluia. Desesperar e você pensando que é o fim. Falta de preparo. Quero ensinar você. Sabe essa sensação que tudo deu errado então? Falta de preparo. Quero ensinar você. Preciso te preparar. Eu sei dos seus limites, sei da sua força. Conheço bem seus pontos fracos que existem. Conheço bem você como ninguém. Um bom soldado você é. Já viveu tanta coisa e ainda tá de pé. Eu acredito força. Conheço bem seus pontos fracos que existem. Conheço bem você.